acho que a gente vai ficar com essas imagens por muitos e muitos anos na cabeça. Também, sabe, a gente brasileiro, nós brasileiros não estamos acostumados com essas catástrofes desse naipe que aconteceu no Rio Grande do Sul, né? E eu sou mu tenho muitos amigos gaúchos, tenho muitos amigos que jogam online comigo, tenho muitos amigos que eu conheci via internet, a maioria tudo via internet, né? E de grupos de Facebook, aqui pelo próprio YouTube, né? Então eu quero fazer esse vídeo mais pra. É um vídeo mais de solidariedade mesmo. Aproveitar também, deixar na descrição alguns links que eu e alguns amigos, olha, estudamos e falamos assim: esse é um link que eu conheço, esse é um link que eu acho que vale a pena. Se você tem que quer doar alguma coisa, né, para o povo de lá, de repente você queira doar e pegue um link desse. Porque eles estão precisando, mano, precisar de água, né? Água é uma coisa básica, né? Lá tá, as enchentes destruíram o estado. Quase, eu acho que 80, quase 90% do estado foi destruído. E toda a vida importa. Vocês viram que tem muita gente ajudando no, como pode, tanto vidas humanas como vidas animais. Aliás, vidas animais, meu Deus do céu. Me partiu o coração. Se já me machucou vendo aquelas pessoas, né, os humanos tentando sobreviver àquelas tragédias, e os animais também, que são, sabe, às vezes bichinhos tão frágeis, muitos se perderam. Nossa, é uma coisa indescritível. Não dá pra. Não dá e não vale nem a pena, acho que a gente falar tanto assim, porque machuca mais ainda. Acho que machuca mais o pessoal de lá do que nós aqui que estamos querendo ajudar. Então esse vídeo é mais pra mandar o meu voto de solidariedade mesmo e tentar deixar aqui alguns links, se alguém se interessar, se alguém já tem, não tem ainda uma fonte que queira mandar ou enviar alguma doação para pessoal do Sul, né? Tenta por aqui, quem sabe, estude esses links, né? E eu tô, sabe, postando todos os links do mundo. A gente quer, eu entendo, a gente quer que a nossa ajuda chegue lá, né? Infelizmente acontece tanta coisa no Brasil, né, que a gente fica até cabreiro, né? Mas a gente, nessa situação, do jeito que tá, a gente não vai nem pensar nisso, né? A gente vai fazer e esperar, orar para Deus que chegue na mão daquele que precisa. Então, meu muito obrigado, minhas eu quero falar pro povo gaúcho que eles são, sabe, são vencedores, são lutadores, são bravos, como sempre a gente conhece o povo do Sul, né? Sempre um povo para frente, um povo aguerrido, né? Então eu quero deixar minha solidariedade aqui e falar que vocês são muito corajosos, são muito lutadores e vocês vão sair dessa. O Brasil está todo por vocês e eu não podia deixar de falar, entendeu? Eu não podia falar dessa catástrofe, porque eu tenho muita gente que eu conheço lá, entendeu? E eu acho que eles merecem. Nós somos brasileiros, nós somos unidos, nós sempre nos ajudamos, só que nós nunca vimos catástrofe desse nível. E é por isso que nós vamos se unir e ajudar nossos irmãos do Sul. Meu muito obrigado.